Olá pessoal, tudo bom com vocês, gente? Eu confesso, né? Vocês já devem ter visto o título do vídeo, que eu tô com o coração hoje apertadinho. Daqui a pouco eu vou conversar melhor com vocês sobre isso, porque as compras chegaram agora. A Rebequinha tá me ajudando. Tá guardando tudo nos armários, né, meu amor? Tudo bom, pessoal? E agora eu vou pegar e vou guardar os produtos de limpeza. Gente, nos últimos meses, desde que eu mudei pra essa casa, minha vida tem sido um pouco corrida, bastante corrida, pra falar a verdade. Então, assim, eu não tenho conseguido dar atenção na minha casa. Agora eu vou voltar a conseguir dar atenção na minha casa. Então, por exemplo, eu fiz compras, né? E agora que eu tô mexendo aqui nas caixas de limpeza, que ficavam embaixo de um monte de coisa, e que eu quase não mexia, e eu tô vendo que tem um monte de coisa que tem. Por exemplo, eu comprei água sanitária porque eu achei que tinha acabado. E peguei aqui, ó, um vidro de 5 litros fechado de água sanitária. Eu comprei esse azulinho colorativo nas compras. Nesse aqui não, né? Comprei o kit. Gente, inclusive esse mês eu gravei compras do mês, mas eu postei lá no Instagram. Então vocês não vão ter vídeo de compra do mês esse mês no canal, tá bom? Eu comprei esse kit aqui, ó, que sai bem baratinho, sai R$ 9. Que vem colorativo. E eu acho que ele tem uns 4 colorativos. Acho que tem uns 4. Tem 3. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a minha caixinha de limpeza, né? Tirei algumas coisas aqui. Tipo, isso aqui eu ganhei no mês passado na compra, ainda não usei. Mas assim, tem 3 não, tem 2, ó. Mas estão fechados. 2 colorativos, que esse aqui é outra coisa. Esse aqui é bactericida. Ai, tem esse aqui pra... Aí, deixa eu falar com vocês. Vocês devem estar se perguntando assim, mas Paty, como que você não mexe no negócio de limpeza? Como você não limpa a sua casa, não? Deixa eu explicar como é que funciona a limpeza da casa. No meio de semana, as meninas fazem as tarefas delas. Elas ganham mesada pra isso. Então, elas... Rebeca varre chão, passa pano no chão, lava a louça, limpa fogão, limpa micro-ondas. Faz esse monte de coisa. A Manu passa pano em todos os móveis, lava banheiro, limpa, né? Já falei, pano de lava banheiro, faz mais o quê? Lava louça, pendura roupa. Então as meninas têm me ajudado muito, são duas mocinhas, né? E elas se sentem super. Se sentem super. Como é que você se sente, meu amor, de ajudar tanto assim dentro de casa? Mas melhor, nada melhor do que ela falar, né? É assim, que mais que minha obrigação. Criei bem, graças a Deus. Criei bem. Ela, eu sinto que é mais que a minha obrigação. Que linda, você não sabe como é que é lindo ouvir isso do filho, sério. Que eu não sei como é que tá hoje em dia, mas teve uma época que os filhos. É que eu lembro que eu via, né? Os filhos das amigas da minha mãe. Não queria fazer nada em casa e era difícil, complicado. Mas assim, eu fico muito feliz de ouvir isso. E no final de semana sempre vem uma faxineira. Não, não todo final de semana, a última vez que ela veio tem um mês já. Mas assim, ajuda muito. Porque a Manuela já lava banheiro, já faz as coisas. E eu também faço alguma coisa, né? Eu cuido das roupas, lavo roupa, esfrego roupa, né? Fora a máquina, né? A máquina lava roupa também, mas eu também lavo roupa, organizo. Eu também ajudo a organizar a casa, faço comida. Tem várias coisinhas também dentro de casa que eu faço. Não fico sem fazer nada, não. Mas eu não tenho tanto tempo. Então, às vezes, né? Fica mais difícil de fazer. E o Johnny também, que tá só final de semana em casa, e nem é todo final de semana em casa que ele tá. Ele folga final de semana sim, final de semana não. Então ele tem só 2 finais de semana durante o mês. Então ele organiza, por exemplo, ele limpa essa área aqui, organiza tudo, conserta um monte de coisa que estraga, e lava tênis, e faz essas coisinhas também. Então todo mundo aqui em casa trabalha. Até o Guilherme, que é pequenininho, só que o Guilherme não fui eu que ensinei, não. O Guilherme já nasceu assim. Ele vê uma roupa assim no quarto, em cima da cama, ele pega, abre a gaveta e guarda. Ele faz sozinho, ele vê uma vassoura e começa a passar, começa a varrer. Mas o que é que ele faz de limpeza? A fralda dele, eu não preciso, desde pequenininho, desde antes dele aprender a andar. Quando eu pego a fralda dele, tiro, enrolo, coloco no chão, termino de vestir ele já levanta, pega a fralda no chão, vai até o banheiro, deixa eu ver que eu acho que eu tenho um videozinho aqui. Vai até o banheiro e joga no lixo, sem eu pedir. Acho que é exemplo também, ele vê a gente fazendo, vê todo mundo fazendo, então ele começa a fazer sozinho. Então, até o Guilherme é organizado, assim, com as coisinhas dele. Ele vê o sapato dele, ele bota onde que o sapato fica. Ele vê as roupinhas dele, ele bota dentro da gaveta.
Então todo mundo aqui em casa trabalha, graças a Deus, porque eu sozinha não daria conta, porque é muita coisa. E aí, mas mesmo assim, mesmo as crianças ajudando, todo mundo ajudando, eu preciso estar mais presente, porque tem coisa que não fica do jeito que eu quero, assim, porque sou eu que tenho que fazer, né? Então, assim, já mostrando pra vocês na prática, né, um dos motivos, né, de eu ter que sair do trabalho. Vou conversar com vocês já sobre isso de uma vez, depois eu começo a organizar as coisas aqui, que não vai dar certo mesmo conversar organizando, eu faço uma coisa, eu faço outra, não faço nenhuma das duas direito. Gente, desde que eu entrei nesse trabalho, a minha patroa, já conheci ela antes, tá? Meu Deus, daqui a pouco eu vou falar sobre ela. E eu já conheci ela antes. E aí, certo dia eu perguntei pra ela, você tem um emprego aí pra mim, não? Como eu estava antes? Deixa eu contar pra vocês como eu estava antes. Eu estava tendo vários problemas de depressão, ansiedade. Vocês sabem que eu já tô enfrentando isso já há algum tempo. Piorou muito no ano passado, quando eu, né, perdi meu trabalho. Então, né, já vinha passando por isso. E aí, eu achei que eu precisava estar com outras pessoas. Porque naquela fase que eu tava ficar dentro de casa, não tava fazendo muito bem pra mim. Por outro lado, eu também precisava do dinheiro a mais, da renda extra. Porque eu tenho meus objetivos. Esses dias eu tava pensando, né? Esses dias eu tava até fazendo... Desculpa, gente, ficar coçando o nariz, tô com alergia. Vou até tomar um remédio. Tem jeito, a alergia depois que começa, ela não para. Tem que tomar um remédio, senão meu remédio tá acabando. Eu uso esse aqui pra alergia, ó. E eu só funciona desse laboratório prático. Eu tô viajando em vários assuntos, então vamos lá, vamos focar. Aí eu perguntei, você não tem emprego pra mim aí, não? E ela tava precisando de alguém. E aí ela falou assim, eu tenho. Aí ela, né, me deu um emprego meio período, ótimo pra mim, questão de horário, ótimo pra mim. Porque não é o dia inteiro, né? Se fosse o dia inteiro, aí não podia, zero no canal. Eu sei que o vídeo tá, estão tendo poucos vídeos, mas aí seria zero vídeos no canal. Seria zero, muito baixo o relacionamento com as minhas filhas, porque eu não ia ter tempo pra conversar com elas, porque a gente conversa muito. Não ia ter nenhum tempo, praticamente, porque eu ia chegar de noite só pra correr pra fazer comida, tomar banho e dormir. Se fosse um emprego, né, em tempo integral. E o salário também ótimo pra mim. Então, assim, foi... Me salvou naquele momento. Eu comecei a trabalhar lá, um ambiente de trabalho como eu nunca vi na minha vida. E todas as pessoas, assim, sem diferença, todas as pessoas que trabalham lá são ótimas pessoas. Não tem... Não é um ambiente de competição. Não é um ambiente de fofoca. Não tem, gente. Eu não sei se é porque é um negócio, assim... Eu ia falar que é um negócio... meio de família. Eu acho que a metade das pessoas que trabalham lá são parentes e a metade não. Eu acho, não tenho certeza, mas não sei porquê. É um ambiente muito bom pra trabalhar. Todo mundo que trabalha lá, eu amo de paixão. Virei amiga de verdade de todo mundo. Já falei com eles que eles podem contar comigo pra qualquer momento que precisar. Me ensinaram muita coisa, aprendi muito. Quando eu digo aprendi, é em questão do trabalho que eu fazia. Mas o principal foi em questão de aprender como pessoa. Ai, eu tô quase chorando. Ontem, quando a gente foi se despedir, o olho meu e o olho da minha patroa cheio d'água, né? A gente quase começou a chorar de duas. Então, assim, aprendi muito, maravilhoso. Só que, assim, desde que eu entrei, ela já sabia que eu ia pra Argentina, né? No ano que vem. Então, assim, ela já sabia que não ia ser por muito tempo que eu ia ficar. Então, quando foi uns 15 dias atrás, eu avisei. Falei, olha, eu vou ter que sair já, né? Porque eu achava que eu ia ficar até dezembro, pelo menos. Mas agora tá chegando mais perto do fim do ano e eu preciso começar a resolver questões de documento lá onde eu trabalho, onde eu trabalhava, que meu último dia foi ontem. Não dava pra eu faltar, porque onde eu trabalhava era só eu. Então eles precisavam de mim. Então eu nunca faltei, nunca me atrasei, sempre tive o compromisso direitinho. E como eu preciso resolver questão de documento, questão de... Gente, é muita coisa pra você mudar de um país, é muita coisa pra resolver. Documentos de todo mundo aqui de casa. Documentos pra faculdade. Questão de casa mesmo, móveis e tudo mais. Organização da casa. Organização do meu canal. Porque eu vou me mudar, eu vou continuar trabalhando com o canal. Então eu preciso que ele comece a ter regularidade nos vídeos. Eu não posso continuar postando assim, qualquer dia eu posto.
Não posso. Eu não posso também falar assim, eu vou me mudar hoje. Hoje eu vou começar a postar direito no canal. Não, eu tenho que preparar, sabe? Eu tenho que começar antes. Então, assim... E fora que eu tava tendo algumas dificuldades, né? Questão de casa. Né? A questão de não conseguir botar vídeo todo dia. Eu não tava conseguindo cuidar da minha casa até hoje. Eu não fiz uma faxina na minha casa. Graças a Deus que eu tenho uma amiga também que vem aqui fazer faxina, porque senão não sei como é que tá a casa. Deixa eu ver mais o quê. Então, né, tem coisas que... O que que aconteceu essa semana? Ah, eu preciso lá no colégio onde eu estudei no ensino médio pra pedir o histórico novo. Eu preciso renovar, né? O histórico meu é de 2000 e... Quando eu ia pra Portugal, eu pedi um histórico novo. Mas eu preciso de um atualizado, então eu preciso ir lá pedir pra atualizar. E isso só funciona de tarde, por exemplo. De tarde eu tava trabalhando, então... Eu não posso deixar essas coisas pra fazer depois. Porque o histórico que eu, né, tentei começar a fazer, ele é antigo. Então a faculdade não aceitou. Então eu preciso do histórico novo. E eu tenho um monte de motivos pra... Porque eu preciso de mais tempo, entendeu? Então eu conversei isso com ela, falei, né? Uns 15 dias atrás eu falei com ela que eu ia precisar sair, mas que eu ficava o tempo que ela precisasse. Falei assim, o tempo que você precisar eu vou ficar, porque eu não quero deixar você na mão, porque você me acolheu no momento que eu mais precisei. Então você não merece que... Ai, Jesus. Por isso que eu falei que eu tô com o coração apertadinho. Porque assim, quando você conhece alguém de você, só... Ah, bom dia todo dia. Você não conhece a pessoa. Eu sou muito chorona. Quando você trabalha com a pessoa, que você vê quem ela é. E assim, ela é uma pessoa muito boa. Sempre me tratou bem. Sua mãe é chorona, né? Eu fiquei triste porque eu vou ficar com saudade. Despedidas é uma coisa muito triste. Eu acho que no meu último dia de aula eu vou chorar também. Eu vou desligar aqui pra chorar um cadinho, gente. Gente, a Rebeca até veio me abraçar. Então. Mas é isso, é. Eu tô indo atrás de um sonho, sabe? Esses dias eu tava trabalhando, eu tava enrolando docinho. Um dia, eu fui até 2 horas da manhã. Aí eu acordei cedinho, acordei 6 e pouca. No outro dia, fui até 2 horas da manhã de novo. Chegou a noite, que inclusive foi o dia que o chuveiro deu problema. Eu tava cansada à noite, eu falei, ai, só preciso de um banho bem quente, bem longo. Eu abri o chuveiro não funcionava. Eu consegui tomar um banho rapidinho, com um pouquinho de água que caía, que eu tinha que fechar, esperar um tempo. Parece que, sei lá, o cano enchia. Aí eu abri, consegui tomar, lavar, e tomei um banho rápido. E aí, aquele dia, eu me deu vontade de chorar. Eu falei assim, eu tô tão cansada. Eu tô fazendo tanta coisa, eu tô descansando tão pouco. Mas eu falei assim, não, mas eu tenho um objetivo maior. Eu tô lutando pelo meu sonho. Tipo assim, sabe? E é isso que eu tô pensando agora, né? Eu vou ter que me despedir de pessoas muito boas, mas eu tô lutando pelo meu sonho. E aí foi isso, eu falei com ela, fiquei, né, esses 15 dias a mais. Aí ontem ela me chamou pra conversar, falou assim, Paty, eu sei que você tá com a vida corrida, eu não quero ficar te prendendo. Eu queria saber se você vai encerrar hoje ou se você pode ficar mais um mês. Que eu preciso que a gente faça mês inteiro, sabe? Se você for ficar mais, você fica o mês inteiro. Aí eu falei com ela assim, infelizmente eu vou ter que sair porque tá muita coisa acontecendo e eu não tô dando conta, né? Inclusive esse cansaço dessa semana foi uma dessas coisas que me fez, né, encerrar de uma vez. Tipo, não tô dando conta. Às vezes vocês perguntam assim, eu depois vou fazer um vídeo só sobre isso lá pro canal, estudando depois dos 30. Vocês me perguntam, Paty, você não vai dar... Eu vi comentário assim lá no canal, você não vai dar conta de fazer faculdade, você tem 3 filhos. E eu falo, claro que eu vou dar conta. Hoje em dia eu dou conta de trabalhar fora, né? Que hoje é o primeiro dia que eu não estou trabalhando fora. Mas eu tava dando conta de trabalhar fora, postar no canal, pelo menos toda semana eu estava postando. Cuidar da casa, que são as coisas que eu ainda faço em casa. Faço comida, faço marmita, faço um monte de coisa. Fazer docinho. Cuidar dos meus filhos. Quando eu digo cuidar dos meus filhos, eu não sou uma mãe que, ah, fica aí, eu tô aqui, eu vou fazendo minhas coisas enquanto
vocês vão vivendo aí, eu vou vivendo aqui. Não, eu sou uma mãe que eu gosto de tirar tempo, de parar. Hoje mesmo eu e Rebeca ficamos conversando um tempão. Eu gosto de parar, conversar, gosto de brincar, gosto de correr atrás das crianças. Eu gosto de parar a gente assistir vídeos juntas. Eu gosto de ali na rua com as crianças. Então eu gosto de ter tempo. E com o Guilherme também eu gosto de ter meu tempo com ele ali na cama, ficar deitadinho, assistindo o filme. Eu gosto de ter. Eu acho que não vale a pena você trabalhar, trabalhar, trabalhar se você não conseguir ter tempo com quem você ama. Porque aí eu tô trabalhando pra quem então? Já posso morrer. Se eu não tenho tempo com quem eu amo, eu tô vivendo pra quê? Porque nem tudo é só ganhar dinheiro, né? Então eu gosto, eu sou uma mãe presente, eu gosto de ter tempo com meus filhos. Então eu acho que eu já dou conta de bastante coisa. E aí eu tenho certeza que eu vou dar conta, tenho certeza absoluta. Tenho certeza absoluta. Eu sou muito. Eu me considero muito forte, assim, pra suportar as coisas, sabe? Então, se eu tiver que suportar um tempo dormindo menos, igual eu tava, né? Então, eu ainda tô, na verdade, né? Porque mesmo antes, eu já ia dormir meia-noite, uma hora da manhã, trabalhando. Então, é isso. Então, gente, aí a gente conversou ontem, tempão, quase choramos. Ai, isso que tá apertando a minha cabeça. É isso aí. Ontem foi meu último dia. E é isso, gente. Mas, assim, era uma coisa já meio programada, sabe? Ela já sabia que eu não ia ficar por muito tempo. Porque faz essas coisas da mudança. Da mudança mesmo, sabe? Mas foi uma experiência muito boa. Foi uma experiência muito enriquecedora. E eu já falei que de vez em quando eu vou lá. Pra trabalhar mesmo. Porque eu não quero ficar isolada de novo. Eu sei que quando eu for pra Argentina, que eu estiver fazendo faculdade, eu vou... tá com outras pessoas todo dia, eu vou pra faculdade, eu vou conversar fora de casa com adultos. Porque conversar com adultos é diferente de conversar com criança, né? Mas enquanto eu tô aqui, eu já falei, pode me chamar pra qualquer coisa. Nossa, precisou, de vez em quando lá tem os eventos, me chama que eu vou trabalhar no evento. Tiver alguma, às vezes tem uns documentos lá que tem que separar, me chama que eu separo, me chama, ou então me entrega que eu separo em casa. Eu só não quero, assim, perder contato também. Não quero voltar a ficar isolada, porque eu sei que também isso faz muito mal pra minha mente. E é isso, é... Eu não falo muito assim, você nunca falou onde você trabalhou, com quem você trabalhou. Gente, eu não falo isso, porque eu sei que aqui tem muitas pessoas boas que me amam, que gostam de mim, mas tem gente que não gosta. E de forma alguma eu quero prejudicar as pessoas com quem eu trabalhei. Eu não quero que as pessoas saibam e vão lá falar alguma coisa, não sei, de repente, falar mal de mim pra eles ou... Sei lá, não sei, porque tem gente que não gosta de mim de graça, que eu nunca nem vi, nunca nem conversei, nunca fiz nada pra pessoa, nunca fiz nada. E a pessoa não gosta de mim, na internet isso é normal. Eu já tô acostumada, eu já trabalho com isso há anos, então eu já sei que é normal isso, que antigamente eu falava, isso não é normal. Por quê? Eu ficava me questionando, né? Até falava com vocês, por quê? Aí depois, com os anos, né, fui vendo que não era só comigo, era com todo mundo. E descobri que isso é, infelizmente, comum na internet. E aí eu não quero expor eles de forma negativa de nunca, porque são pessoas maravilhosas. Todos eles, não tem ninguém lá. Ah, com fulano não tenho tanta intimidade. Como é que fala? Como é que é a palavra? Que eles falavam no Big Brother? Não tem... Ah, não sei, quando você não fala muito com a pessoa, você não se dá muito com a pessoa, não vai com a cara da pessoa. Não tem ninguém, todo mundo lá é uma bênção. Eles são cristãos também, do tipo de cristãos que colocam na prática, né? Não falam, eles não ficam falando que são cristãos, você vê. Então, assim, muito... Nossa, aprendi demais. A gente vivendo e aprendendo, né? E é isso, eu quero agradecer. Eu sei que eles veem meus vídeos, então, ó... Agora eu vou mandar o recado pros meus empregadores. Muito obrigada por tudo. Eu amei estar com vocês esse tempo. Foi maravilhoso. Eu não poderia imaginar em nenhum lugar melhor. Eu já trabalhei em alguns lugares na vida. Eu nunca tive o que eu tive aí. Eu nunca vi um ambiente de trabalho como o ambiente daí. Eu nunca vi ninguém que trabalhasse, que fizesse o que faz com amor, com prazer de fazer o que faz. Eu nunca vi, nunca vi. E foram 3 meses, então não tem como você dizer, ah, mas é porque não deu tempo de você ver. Eu vi bastidores, eu vi momentos felizes, eu vi momentos difíceis, eu vi
momentos que as coisas deram errado e que eles tiveram que resolver, e eu vi tudo sendo feito com muito amor, com muito carinho. Nossa, eu nunca vi isso. Eu fiquei espantada esse tempo que eu trabalhei lá. Cada dia, cada mínima ação, eu ficava só observando, porque eu sou muito observadora. Então eu ficava só, nossa, gente, passada, fiquei passada. E com certeza vocês me ensinaram muito. Então muito obrigada por tudo, tá bom? Podem contar comigo pro que precisar, eu tô aqui. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora eu vou arrumar essas compras, não, que a Rebeca já arrumou tudo, né, Rebeca? Eu, hein? Vou lá organizar algumas coisas. Vou fazer comida também. E vou cozinhar feijão. A dieta do Johnny mudou, agora ele come feijão. Graças a Deus, porque tudo que ele não come nessa casa, não dá nem graça de fazer. Porque essas crianças não comem nada, praticamente. E, por exemplo, feijão só a gente que comia. Só eu, Rebeca e Manuela. Só que elas comem tão pouco, eu também não posso dizer que eu como muito. Né? Eu como pouco também, comida pelo menos, né? Que assim, eu fazia meio quilo de feijão, durava 2 semanas. Então assim, não come, não come. Você não tem nem graça de fazer. A gente feijão fica rolando aqui um mês inteiro. Aí quando o Johnny come a coisa já sai mais rápido, né? Então agora eu vou fazer feijão, vou cozinhar feijão, colocar feijão pra cozinhar. Vou organizar a casa, tem um monte de coisa. Essa toalha aqui mesmo na mesa, em casa tá organizado graças a Deus, graças às meninas. Né? Porque eu faço, mas faço, não faço tanto. Eu não considero que eu faço tanto. Essa toalha de mesa mesmo aqui é obrigação minha trocar. Essa toalha tá aqui um tempão. Essa toalha tá fazendo 2 aniversários aqui, por exemplo. Então tem umas coisas que eu não dava tempo. Então agora eu vou fazer, tá? Vou gravar mais, vou postar mais. Já vou amanhã não, segunda-feira, começar a correr atrás de documentos. Já vou segunda na rua. Não ia fazer passaporte, porque pra ir pra Argentina não precisa de passaporte. Mas decidi fazer passaporte de todo mundo. Até porque as meninas são de menor. E elas precisam da autorização do pai pra viajar. Pra não precisar toda a viagem ficar pedindo autorização, como é que eu vou pedir autorização toda a viagem se ele mora... A gente vai morar em países diferentes. Já no passaporte, a gente consegue fazer uma autorização que você fica ali direto. Então elas podem viajar comigo à vontade, sem precisar toda vez pedir autorização pro pai. E, inclusive, né, vamos ver como é que vai ser pedir essa autorização. Porque em outro vídeo eu explico melhor. Vamos ver se vai dar estresse ou se vai ser... Se a gente vai conseguir isso de uma forma pacífica. Mas isso eu explico em outro vídeo, lá no canal novo, Estudando Depois dos 30, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui, vou correr agora pra fazer minhas coisinhas. Um beijo e até a próxima! I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.